Buenos dias, buenas tardes, buenas noites, meus queridos irmãos. Eu estou falando do trevo da polícia que fica na nossa cidade de Arapiraca, Alagoas. E hoje é segunda-feira, 7 da manhã. E eu vou fazer um videozinho para mostrar como é que vai ser o nosso dia hoje. E com a graça do Papai do Céu, vai dar tudo certo, vai ser só vitória, só bênção para mim e para todos nós. Beleza, meus queridos irmãos? Vão conferindo aí, meus queridos irmãos, o movimento desta segunda-feira, 7 da manhã. Olha o besourão, olha o besourão, olha o besourão. 7 da manhã, iniciando o dia, e olha o movimento como está na nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas. O movimento é grande, né, meus queridos irmãos? Olhadinha. Mas nós conferimos aqui, ó. Olha como é que fica o trânsito. Aproximadamente aí, bota aí, meus queridos irmãos, 1 quilômetro de fila todos os dias por essa hora. Vamos conferindo o movimento. Vamos conferindo. Vocês vão desculpando aí as buzinas dos caminhões e dos carros, é porque o Heraldão é famoso demais. Aí o pessoal passa, é cumprimentando o homem chegou na fama, é só bênção, é só vitória. E vão conferindo aí, meus queridos irmãos, como é que está o movimento. 7 da manhã, nesta segunda-feira. É brincadeira, o trânsito é brincadeira. E o pedestre para atravessar aqui, como é? Imagine, vou tentar atravessar aqui para o outro lado. Deu tudo certo, mas não é brinquedo não, meus queridos irmãos. Vão conferindo aí o movimento. Vão conferindo se aqui é movimentado ou não. Vão conferindo. O dia tá só começando. E a jiripoca já tá piando. Esse é o trevo da polícia da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas, meus queridos irmãos. Nós fomos por aqui, pegando a direita, vamos sair em Taquarana. E por aqui direto, vai sair no sertão. Aqui, por essa direção, vai ser São Sebastião. E por essa aqui vai ser Campo Alegre, Maceió, litoral norte do nosso estado de Alagoas. E é isso aí, ó. Pessoal, para atualizar vocês, 7h40 da manhã. Aí eu peguei uma passageira e vim trazer no conjunto Alta Vida, que fica em frente ao SESI e à feira das motos, de veículos da nossa cidade. E nem imaginava que aqui era bonito desse jeito. Bonito mesmo, lindo. Vão conferindo, meus queridos irmãos, se esse condomínio aqui é show de bola ou não. E o Heraldão não vai perder a oportunidade de, pelo menos, gravar o retorno até a saída deste lindo condomínio, que eu nem imaginava que seria tão lindo assim. Vão conferindo aí, meus queridos irmãos. Show de bola. Só mansão, né? Só mansão. É o Heraldo Motovlog. É o homem da informação. Heraldão é o homem da informação. Informação demais. Vocês imaginariam que ia ter um condomínio tão bonito que fica aqui em frente à feira dos carros e das motos. E do antigo SESI. Mais uma voltinha aqui para aproveitar a oportunidade, que nem sempre nós temos a oportunidade de mostrar esses condomínios, né? E o Heraldão, o homem da informação, vai mostrar para vocês. Conjunto condomínio Altaville, que fica em frente à feira dos carros e das motos da nossa linda cidade de Arapiraca. Beleza? Vamos conferindo aí, dando a circulada.
Algumas mansões aqui ainda estão em construção. E é show de bola, show de bola, show de bola. Brinca com esse mototáxi, brinca. O homem em formação demais, o homem em formação demais. É por isso que a fama chegou até o homem, porque o homem é muita informação. Heraldo Motovlog, o homem da informação. Heraldão, o homem da informação. Beleza, meus queridos irmãos? Vão conferindo aí, já estamos chegando já em frente à portaria do condomínio. Nós vamos desligar agora a câmera para não chamar a atenção, né, meus queridos irmãos? Pessoal, 9 horas da manhã, vim trazer uma passageira aqui na desmoto para resolver uma situação rapidinho. Aí vou aproveitar e vou fazer um pequeno vídeo aqui para mostrar para vocês o movimento aqui das imediações. Essa é a concessionária Honda, que fica na rua Governador Lamenha Filho, bairro Jardim Tropical da nossa linda cidade de Arapiraca. Vamos dar uma circuladazinha aqui, meus queridos irmãos. Vamos passar aqui por esse degrau para nós mostrarmos como é que fica as imagens do outro lado. Olha aí, pessoal. Vou conferir o movimento. Ali é o atacarejo, o vaso atacarejo. E nós vamos dar uma voltinha por aqui para olhar algumas curiosidades que tem por aqui. E do outro lado é a Fiat Radar. Aqui tem umas carretas descarregando os veículos aqui da Fiat, ó. E o movimento não para, o movimento não para. E eu quero mandar um abraço para o Niraldo Araújo, do bairro Baixão, que sempre está assistindo os nossos vídeos e elogiando e compartilhando. E também Francisco Pinheiro, mestre Agnélio, que é o meu parceirão de mototáxi do dia a dia. Luiz Dimas, da rua São Miguel, que fica no centro da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas. Um abraço para todos vocês. Este é o canal Heraldo Motovlog, canal do Heraldão, o homem da informação. Vamos olhar aqui, meus queridos irmãos, essa bichona que eu passei. Eu digo, eu vou mostrar essa bichona. Brinca, brinca com essa bichona aqui, ó. Carro novo não falta, carro novo não falta. Só tá faltando dinheirão no moto. Dinheirão no bolso do mototáxi para comprar um bichão desse, né? Vamos trabalhar mais, né? Vamos trabalhar mais e conversar menos. Meus amigos, são 10:30 da manhã e eu vim trazer um passageiro aqui próximo do residencial condomínio Ouro Verde, que fica na L220 da nossa cidade. E eu estou agora em frente à área verde da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas, que é aqui, ó. E não vou perder a oportunidade de mostrar para vocês a beleza encantadora desta linda praça, nossa linda cidade de Arapiraca. O problema aqui todo é atravessar. Eu tô aqui no canteiro, ó. Agora vamos dar um pulinho agora, vamos atravessar. Vamos vendo aí, meus queridos irmãos,
O perigo, vamos ver aí o perigo, vamos ver aí o perigo. Meus amigos, a pedido de um dos parceiros do canal, que pediram para mim fazer um vídeo mostrando a área verde da nossa cidade. E eu não vou fazer um vídeo hoje mostrando toda a área verde, porque o trajeto é grande, mas uma pequena parte eu vou mostrar para vocês, fugir um pouco da loucura do trânsito também, refletir um pouco e desfrutar das belezas que a nossa cidade tem a nos oferecer. A área verde aqui é simplesmente lindo. Lindo, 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 lindo. E já quero mandar um abraço para a Nena. A Nena que vende bolo todos os domingos em frente ao Mercado São Luís do bairro Baixão. Um abraço, Nena. E um abraço para todos vocês que chegaram no canal recentemente. Se quiser que eu fale o nome de vocês, que eu lembre do nome de vocês aqui no canal, é só vocês mandarem aí nos comentários. E assim o Heraldão fará, porque o Heraldão é o homem da informação. E a pessoa vir para um lugar desse e não mostrar que eu vinha passando de frente, e não mostrar que nem chupar manga, nem se lambuzar e nem limpar a boca na gola da camisa. Não fez nada, né, meus queridos irmãos? E também chegou a hora do menino Pidão. Se vocês estiverem gostando das lorotas do Heraldão, não esqueçam de deixar o joinha para fortalecer o canal, para o canal ir crescendo lentamente como está. E eu devo tudo isso a vocês. Sem vocês, nada seria possível. Beleza, meus queridos irmãos? Vamos voltar agora para o trabalho e daqui a pouco nós vamos retornar com mais imagens para atualizar vocês. Pessoal, eu estou aqui no antigo posto de gasolina do Bananeira. Vocês lembram? Vocês que são um pouco mais antigão como o Heraldão, vocês lembram como era esse posto de gasolina? O movimento que era aqui e o desenvolvimento, e hoje está totalmente abandonado, só a carcaça do posto. É incrível, né? Mas aí tem um motivo. O motivo que o pessoal aqui, o grupo Bananeira, é um grupo forte, e para eles só que é coisa pequena, porque como vocês podem ver aí, ó, por onde eu girar aqui, a maioria dos imóveis são desse grupo. Vão olhando aí e vão conferindo as imagens. A maioria desses imóveis aqui no entorno desse posto de gasolina é deste grupo, o grupo Bananeiro. Grupo forte, né? Meus amigos, uma hora da tarde e o Heraldão ainda está em campo. E a barriga do Heraldão está doendo, e não é outra coisa não, é fome. Olha, meus amigos, nós estamos na rua Tancredo Neves, antiga Rua da Alegria. Vocês já passaram por aqui, nós vamos passar agora em frente a Igreja Católica São José. Essa é a Igreja Católica São José. E nós estamos no bairro Alto do Cruzeiro. Muito bem explicadinho. Esse homem é informação demais. É informação demais. Me deixa aí nos comentários, meus queridos irmãos, se vocês já passaram
por aqui pela rua Tancredo Neves, no bairro Alto do Cruzeiro, também perto do Bela Compra. E daqui a 500 metros nós vamos passar pela Praça Santa Cruz do Alto do Cruzeiro. Beleza, meus queridos irmãos, vão conferindo aí. Uma hora da tarde, o movimento está tranquilo, porque o pessoal estão pegando a pata. Pelo jeito estão pegando a pata, porque o movimento está tranquilão. Já estamos se aproximando agora da Praça Santa Cruz. Bonita a Praça Santa Cruz. É isso aí, meus queridos irmãos. Show de bola, viu? Show de bola, show de bola, show de bola. Vamos conferindo aí o movimento. Agora vamos adentrar pelo bosque e Praça Sassi Cunha. Vão conferindo aí, vão conferindo aí, ó. Aqui é sempre muito belo, né? Aqui é sempre muito belo, sempre muito bonito. Aí vai se aproximando no centro, já vai começando a movimentar. Beleza, meus queridos. Vou pegar agora um movimentozinho agora. Então é isso aí, meus queridos irmãos. De hoje eu vou ficar por aqui. Já são 1:30 da tarde. O Heraldão já não pegou a papa. Já agradecendo a vocês por mais uma vez estarem tendo paciência de assistir os pequenos vídeos do Heraldão na base da gambiarra. E eu vou ficar por aqui, desejando para vocês um forte abraço. Amanhã tem mais vídeo. Vídeo todos os dias com alegria. Forte abraço para todos. A paz do Senhor Jesus. Até o próximo vídeo, que é amanhã, e tchau!